chão. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma receita no canal e qual é, filha? Pipoca com bacon! É isso mesmo, vamos aos ingredientes. Para essa receita, a gente vai estar utilizando 100 gramas de bacon picado e uma xícara de milho para pipoca. Vamos lá! Numa panela em fogo médio, vamos levar o nosso bacon para fritar. Olha, pessoal, nem precisa pôr óleo. Olha a quantidade de óleo que ele solta. Então, pessoal, como o meu bacon soltou muito óleo, eu tirei um pouco, tá? Aí agora, com ele frito, a gente vai adicionar a pipoca. O sal eu vou colocar por último, tá? É a gosto. Vamos mexer e tampar assim que começar a estourar o primeiro milho. Olha, pessoal, ficou pronta a nossa pipoca. Eu já coloquei o sal aqui. Olha que maravilha, pessoal. Esses pedacinhos de bacon, nossa, deu aquele sabor maravilhoso. Quero mandar um abraço pro canal O Pulo do Gato na Cozinha, pessoal. É um canal de receitas, bem legal o canal dela. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Se vocês quiserem fazer uma visita e gostar, se inscreva no canal dela para dar uma força. É só clicar no link que você vai ser direcionado direto pro canal dela. Abraços! Se você gostou desse vídeo, se inscreva no canal, deixem, ative o sininho dos vídeos. Beijos! Beijos!